Boa só. Como é que estamos? Bem, vamos então. Posso saber, não é? Pá, comecei um bocadinho tarde a live, eu sei, peço desculpa. Epá. Estive a ver nas 100 jogos e depois vi isto um bocadinho de corrida. Mas que é aqui nas corridas? Não. Como é que é o. O skip das corridas. Não sei, mano. Só se não foi colocado. Deixa eu ver. Não, já foi. Não, é? Já foi. Deixa se ah ok, já se vê, mas que como é que são estas corridas, meu? Que é só retas? Porque estas corridas aqui tem a ser uma pessoa a fazer, meu. Depois foi um stop. Deixa-me cá ver. GPS não está. Vamos ver isso. Vamos ver isso. Sim.
Kim. Diz-me. Olha, vou agora trabalhar aqui um bocadinho na oficina, mas depois, bora ver aqui a aplicação das corridas, meu. Estive a ver que está Bora, aqui, bora, bora. tem aqui dois novos percursos, meu, mas é pá, espero que isto aqui não seja só retas. Porque se for Ah, só não, retas, não. vou para a autoestrada e faço. Vamos ter de experimentar isso. Quando tiveres a sair da oficina, diz-me qualquer coisa. Tá bem. Então vá, até já, até já. Até já. Ah, mas também só duas, meu. É que é assim, eu pensava que nós podíamos escolher as nossas próprias corridas, meu. Esta aqui. Olha, esta aqui já vou adivinhar. Vai ser assim. Depois há duas. Boa noite. Tudo bem? Tá tudo. Posso lhe dar uma palavrinha? Diz lá. Prefiro num sítio mais privado, se fosse possível. Vou já para dentro então. Oh my God. Mais privado. Vamos ver o que é que eu tenho a oficina aberta, meu. Não consigo fechar por um minuto, muito rápido. Consigo. Mas já tenho, tá lá. Senhor está a pé? Não, epá, tenho deixando os meus carros na garagem principal. Quer que eu lhe dê uma boleia até lá? Tá bem, mas é para quê? Para falar consigo. Primeiro, pode ter a mancha, se achas. Não posso. Não te preocupe, não vou fazer mal nenhum, está Então, o bem? que é que é isto? Diga. O que é isto, pá? Venha lá depois, eu falo consigo, explico-lhe tudo, está bom? Epá, mas acabei de abrir a oficina, meu. Agora vou embora. É Acabo muito de rápido, abrir. falamos na garagem mesmo. É rápido, não se preocupe. Não posso ser aqui dentro, tenho mesmo a certeza? Sim, questão de seguranças. Ai, tá bem. Tá bem, então. Ah, mas. Tá bem. Será o António Oliveira, não é? Sim. Uma coisa, o senhor é mecânico. Portanto, presumo que o senhor tenha gostos por carros, interesse por carros, etc, etc, etc. Sim. Vamos falar aqui mais. Aqui. Sr. António, é o seguinte. Eu não vou dizer o meu nome, não vou revelar a minha identificação, ok? Questões, obviamente, de segurança. Mas pode tratar-me por número 2, ok? Tá bem. Isto é o seguinte. Tenho uns associados meus, ok? E estamos à procura de pessoas que tenham interesses por carros, gostem de carros e tudo mais, ok? Se o senhor estiver interessado, vou pedir que escolha um número de 3 a 25. 3 a 25. 3 a 25. 4. 4. Muito bem. Então é o seguinte. Vamos à procura de pessoal para fazer umas cenas, ok? Cenas totalmente secretas, ok? Portanto, isto não há identificação de ninguém, nada, zero. Portanto, o senhor haverá de ser contactado no momento certo. Tem um número? Não se preocupe, a gente consegue o encontrar. Tá bem. Condições. O senhor tem carros? Que tipo de carros é que tem? Tem um Cypher e uma Shinobi. Não me diga os nomes. Diga-me se são desportivos, super desportivos, são Desportivo. muscles, são desportivos.
Para ter um carro e uma moto. Um carro desportivo e uma moto. Ok. Então é o seguinte. Este tipo de serviços só são elegíveis carros desportivos, ok? E carros que ninguém saiba que são seus, ok? Complicado então. Pois. Ah, mas eu conheço o bom carro que é Se o possível fazer senhor isso. conseguir arranjar um carro, isto para já não é para agora, agora, agora. Estou-lhe só a dizer aqui as condições. Irei ficar com as suas informações. Depois irei entrar em contato novamente para saber se tem um carro ou não na hora H. Depois irei falar consigo. Tá. Condições: um carro ninguém o conheça, desportivo. Não é super desportivo, não é muscles, não é clássicos, é um desportivo. À sua escolha, desportivo, ok? Sem matrícula Tem e esse matrícula? carro, sim, mas não se preocupe com as matrículas, que os meus associados estão a tratar disso, está bem? Ah, ok. Estamos à procura de um fornecedor que nos consiga dar matrículas ilegais, digamos assim, ok? Portanto, carro sem matrícula. E esse mesmo carro vai usar, não pode usar no dia a dia. Estritamente proibido, ok? Se for apanhado com esse mesmo carro na rua, estará fora. Então, é Tá bem. carro que serve estritamente para essa mesma ocasião. Se o mete numa garagem à parte, só mexe nesse carro quando lhe for solicitado. Ok, e Ok? modificá-lo. Posso? Tá escondidas. Lá está, o senhor faz o que quiser com o carro, só não podem saber que é seu, nem pode andar com ele no dia a dia. Ok. Prontos. O senhor tinha dito número 4, não é? Mas que tipo de coisas vocês estão a pensar em fazer? Eu depois irei ir assim informar acerca disso, Tá está bem? bem. Não vou falar qualquer tipo de informação por agora, por questões de segurança. Portanto, vou ficar com as suas informações. Haverá de ser contactado brevemente com mais informações, ok? Outra coisa, isto que eu estou a falar consigo, o senhor não diz a ninguém, literalmente a ninguém, nenhuma palavra a ninguém acerca disto. E depois, no dia, quando o senhor forem contactado, ouça mais baixo, quando o senhor for contactado, o senhor pega nesse tal carro, regras, mas nunca revela o seu nome. Sempre que for para nos contactar, será através de um número. O senhor não será, será um 4, eu sou o número 2 e haverá de ter outros associados com outros números, ok? Portanto, sempre mascarado, nunca revela a sua identidade. Eu sei, mas só eu e o outro meu associado saberemos a sua identidade. Agora, posteriormente, não iremos saber qual é o seu carro, não iremos saber qual é a sua identidade, sempre mascarado, sempre com roupas em que não usa no dia a dia, obviamente, que é para não ser identificado. E lá está, nunca revela o seu nome, só o seu número, 4. Ok? Tão simples quanto isto. Mas isto para Entre a oficina, hoje, correto? diga, Isso é fora da oficina, fora. não percebi. Isto aqui fora da oficina. Obviamente, É que o gajo está a dizer isto de uma forma, tipo, não pôs entre o teu hoje e nome amanhã irá ser nunca. contactado com mais informações, ok? Tá bem. Pronto, é isso. Não lhe vou pedir lá à oficina também, se conseguir pegar no seu carro ali. Tá bem, tá bem. É, Até já então. Obrigado. pronto. Pronto, força. Eu tenho o seu número? Não será necessário, não se preocupe. Ok, Nós ok. haveremos de entrar em contato consigo. Tá bem, tá bem. Epá, se o gajo está a pensar em fazer um grupo de street racers, com caraças, meu. Epá, mano. O grupo de street racers é para se mostrar, meu. É para chegar aqui ao Twitter, encontro de carros e motas, em X local, apareçam. Opa.
Começamos já com roupas e com estas iguais. Ah, sem problemas, meu. Agora, que isto é... Mas eu acho que eu não quero fazer um velocirrada, eu acho que eu quero fazer uma coisa muito maior. Não sei o quê, mas quero fazer uma coisa muito maior. Boa noite, peço desculpa. Tive de ir comprar uma coisa para comer, pá, estava cheio de fome. Então, sinceramente, como é que está? Olha quem. Você mesmo, peço desculpa, pá, tive que ir comprar uma coisa, estava cheio de fome. Não faz mal, entra, entra. Olá, muito boa noite. Sou o senhor mecânico Armindo. O que é que você precisa? Precisa arranjar aqui a moto? Arranjar. Não, realmente. Então, diga lá, senhor, me diga, eu posso ajudar. Epá, preciso arranjar aqui os vidros e tal. 350 euros. Quanto? Perdão, 750 euros. 1.700? 750 euros, mas se quiser aumentar, Ah. pode sempre aumentar. É, fica como um jeito para o mecânico. Ai, Jesus. Ah, você quer entrar, peixe? Aliás. Olha. Epá, não se importa que eu saia da oficina só para saber se não está a pegar fogo. Claro que pode, pode sair. Ah, deixa eu ver se eu estou a pegar fogo, meu. Mas quem? Quem que anda aí? Dominante é SP, 40 mil, vídeos com os lugares, manteiga rara. Dex. Que? Ah, tá. Tá 7, 4, 10, 8, 9, 2, 5, 10, 1, 6. Olha. Yeah. Espera um momento que eu vou ligar para a pessoa e dizer que vai ficar sem o carro. Estou. Sim. Ah, é o dono do Dominator SP? Mente. Epá, olha, está um bocadinho mal estacionado. Já vi aqui a polícia municipal mandar parar aqui este Dominator para mandar rebocar. Ah, eles não rebocam, não tem pai nenhum sinal, tá tranquilo. Desde que não Epá, tenha não, nenhum pá, sinal a dizer mas. que não votes. Não, mas aí é, tenho a mesma certeza. Até isso é roubado, também pode ser roubado. Acho que não roubam, ninguém rouba essa coisa. Tenho a certeza. Oi, também dizia a mesma coisa e olha, muitas vezes o meu carro, pronto, era usar para pegar emprestado, digamos assim. Percebo. Ah, pode ser que ninguém roube. É, pode ser também que alguém rouba, olha, depois fica sem um carro, fica cheio de 40 mil, olha. E Sabe também com quem é que sei está a para... falar? Não. Sabrosa. Ah, é o senhor Simão, ah, olha. Ah, tá bem. Então isso alguém roubar. Você é agente, mas não significa que alguém vai. Só por causa disso não vai roubá-lo. Então, temos que ir atrás dele. Pois, mas como é que vai saber se vai ser roubado ou não? Está aqui no meio do nada, homem. Está aqui no stand, está o stand de oficina, mas qualquer um chega aqui. É um Ai, OB9F tal. Cabrio. Diga. Diga. O que é que Diga. disse? O que é que disse? Estava a falar aqui com o meu colega. Ah, ok. Então imagina, qualquer um chega aqui, aí tal, vou meter aqui a chave. Está a meter a chave ou tens? Está a meter uma lockpick nesta até de os carros. Tem que ver se arranja um sítio melhor para o pôr. Ah, eu Tem que posso falar arranjar com se quiseres. tenho que falar com o boss da oficina, a ver se ele se importa de ter aí um anúncio. Por acaso, olha, posso dizer, meu, a garagem principal, a minha garagem principal, meu, ia ficar muito bem um carro estacionado, Ah, pois acredita? é, nem me lembrava disso. Vê lá. Não, mas na minha garagem principal. Na minha garagem.
depois falamos entretanto. Tá, Tenho olha, que como ir. é que consiste esta matrícula, pá? O 5EX. Foi sorte. Foi sorte, ah, caraça, mas que e isto aqui é legal? Ah, ok. Tá bem. Vá, até já então. Sinceramente. Olha, Estou sem aqui a dizer como é fazer que um eu. exercício. Ai! Ai, Jesus. Nossa, mano, posso ao homem. Tá bem. Como é que é a coisa do menu da animação? Até porque não roubaste algumas? Ah, este! Ah, este é bacana também. Tem muito mais animações, só que também um bocadinho mais panorâmico e tal. Tem sempre que carregar a. Onde? Aqui? É Foda-se, aqui, está-me a né? ver os colhões. Depois tem-se que carregar aqui. Não. Tem-se que carregar aqui. Está-me a ver os colhões. Pois. O que é que se passa, homem? Ai, está-me a ver os corrones. Opa, o que é que eu chamo aqui um enema? Ai, não, não é preciso. A Maria Bora já fazer o até exame da disse que. próstata. Não, oi, uou, já passou. Olha, Já vê como passou. passa. Já passou. Funciona sempre, pá, fone. Ah, não me queria ser isso. Olha, pois não. Faz muito bem, Gongas, faz muito bem, meu. Rouba o carro. Oh, véi, sai de cima, pá, senão vou ter que. Pronto, Eu não assim. sou velho, eu sou idoso. Atendi a mesma coisa? Não. Não, Um para mim é a velho é velho, um mesma idoso é coisa. idoso. Tem quantos anos? Eu? Não sei, não tenho cartão cidadão. Onix, com caraças. Quem é que Para quem anda aí nunca a abrir a usou porta? isto, tem que. Ai, Para com Jesus. spam, tem isso aqui, tem que ser uma cena muito específica. Olha, queria arranjar o carro e pintar. Queria mudar o style. Ia pintar o carro, tá bem. Sim, senhor. Queria mudar aqui o style. Padre. Oi, quem que é o homem Oi, oh, todo. oi, oh, oi, oh, oh. Muito boa tarde. Oi, diga-me. Amigo, o senhor Mim. Sim. Sim, senhor, diga-me. Eu estava lá consigo. Precisa falar comigo? Preciso. Então é só despachar aqui com o mecânico. Precisa só 10 minutos. Depois também preciso vir aqui falar com o mecânico por causa ali do meu Jeep. Mas depois de mesmo preciso falar consigo. Ah, gajo feio, mas há outros que abusam mesmo. Foda-se. Já ficou sem o carro. Olha, vamos falar. Acho que um bocadinho que vai demorar um bocadinho. Toma, melhor para ali, né? Já Ah, ficou sem o carro. Dizes muito bem, Gomes. Roubei o carro, opa. José, Oi, yes.
Vai pintar o carro, não é? Vamos pintar. Até vou já pintar o carro. Epá, para tu conseguires desmantelar legalmente, tens de ter uma licença que só os mecânicos é que têm. Só a empresa dos mecânicos é que têm. Só que para a minha informação, eu acho que nós não temos essa licença ainda. Já está aqui há bastante tempo. Por acaso eu vou fazer essa sugestão, meu. Desmantelamento. Porque eu acho que desmantelamento dá vários materiais. Deve dar uns bons materiais, meu. Não, ainda não. O que foi aí? Tá bem. Fogo. Eu odeio fazer com isso, limpeza, mas é complicado. Opa! Mas isto até dá TPs, caraças. Bora lá. Já está, pronto. Vamos, vamos pintar o carro, ser amêndoa. Sim, já, peço desculpa. O que eu pensei, moço? Então, é para pintar o carro, não é? Okay. Olha. Que é qual cor? Preciso ser uma coisa. Hã? Nós mesas. O que? O que nada? Não consigo ouvir. As mesas. As mesas? O que é que tem as mesas? Mudaram-se. A sério? Assim. Quem foi o camarão que fez isso, meu? Sérgio, foda-se. Não sei, mas quando eu devido vou lhe dar só a senhora. Sérgio, fui a Wolfie, fui a Wolfie, meu. Não, isso sabe, é... coisas novas da cidade. Tá, tá bem, mas agora sabe a nova localização ou não? Mas tipo, mudaram todas as... Mas todas as mesas mudaram só algumas? Isso é o que eu não sei de momento. Mas, pronto. Ok, ok. Epá, vamos mas... ter que... Vamos ter que procurar novamente as mesas, pá. Sim, acho que aquela dos túneis já foi bye bye. Qual? Os túneis. Ah, pá, e da outra? Ah, acho que essa ainda está lá. A oficina? Ya, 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 ya. Essa ainda está lá. Tá, ainda bem, ainda bem. Tá bem. É ok, qual é a pintura que é? Senhor Mendo? Metallic, matte, plástico ou metais? Epá. E com metálico, que este baço já me está a ofuscar os olhos. Que é uma cor mais catita. Pode ser uma coisa, não se importa. Não se importa que eu veja uma coisa. Claro que pode ver, homem. Olha, pera. Ui. Oh, isto tem duas cores. Isto é cromado. Diga? Isto é cromado. Ah, isto é só cromado, então não sai daí, né? E só fica assim? Sim. Não, assim. Mas veja lá o que eu queria ver. Tá, mas não, eu não gosto daqui uma dessas pinturas. Não sei, eu preciso de uma coisa assim mais wow. Mais wow, não é? Olha assim. Ai, Jesus Cristo, homem. Não faça isso. Não? Tem uma cor mais chamativa, não é?
Olha, esse ali estava fixe. Esse verde limão. Oi? Oi. Este aqui? Sim, senhor. Ok, posso meter? Uma beleza. Pode meter. Qualquer coisa, voltas cá. Bem, vou-te passar faturas, está bem? Pode ser, sim, senhor. Uma questão, é só pintura, não é? É sim, o resto já está tudo mudado. É. Bem, vou então pintar o carro, tá bem? Até já. Vai ter que esperar 5 minutos, está bem, para ficar seco. Eu posso esperar, é? É preciso eu esperar, é? Sim. Eu vou esperar. Pronto, eu vou lá fora fumar um cigarro. Oh, se me ganhem. Liga. Você não tem um catalãozinho de cores para ver para aquele Jeep e ver o valor? Eu já vejo, já se vai acompanhar esse aumento. Diga-me então, o que é que precisa? É assim, eu queria ver quanto é que ficava ali umas customizações aqui para o Jeep. Ok. Posso entrar? Pode entrar. Vitória. Não liga? Liga depois, pessoalmente. Importas que eu tiro o carro? Importa-me, está fechado? Está a secar? Prontos, prontos, Jesus Christ. O que é que você tem aí para isto? Diga? O que é que você tem aí para isto? Epá, este chip aqui já... Oh, então, João, como é que estamos? Eu já vi este chip em... É um Melion, dá para muita coisa. Mas você tem o catálogo ou como é que é? Tem, tem, espera um momento. Ah, pronto. Então, o que é que precisa? O que é que aqui umas. Umas proteções aqui atrás. Deixa-me ver. Agora. Deixa-me ver. Faz lá dúvidas, não. Se eu souber, eu digo.
Diga lá. Você está a mudar alguma coisa? Eu estou a mudar, não vê aqui a parte de trás? Não. Oh, senhor Amin! Oh, véi! Oh, idoso! Epá, não sei mesmo, não sei mesmo, ó João. Pá, mas descobrem RP, meu. Tipo, perguntam no Twitter, falam com pessoas e isso. Olha, tá a ver eu alterar alguma coisa aqui no carro? Eu estou. Estou a ver as janelas a mudarem aqui atrás. Um homem disse que não consegue ver. Ah, janelas. Pessoal, você está a mudar o para-choque. Não. Não, está a mudar estas janelas aqui, olha. Ah, não, não. Isso aí quero manter normal, a janela. Para-choque frontal. Você não fuma daquilo que o meu sobrinho lhe vendeu? Pois é. Não fumo mais destas coisas, que o meu sobrinho traz estas coisas lá de Angola. Qual do Sherston? Só tem estes? Claro. Diga? Só tem estes? Estes? Só tem estes? Pô, tem muitos. Quer 100? Olha que eu metia 100. Ou então uma barra pito. Só estou a ver com para-choques sem para-choques. Com para-choques sem para-choques. Não vê aqui uma barra de pita aqui à frente? Não. Está a ver, normalmente? Eu estou a ver. Você está a ver aqui? Está aqui a ver as barras de pita? Sim, agora está com para-choques sem para-choques. Nunca sou isso a acontecer. Sabe se pensa a saber? E agora? Continua. Com para-choque ou sem para-choque? A sério? Espera aí, deixa-me. Como é que é? Espera aí. Eu estou a bichar com o homem. Sabe o porquê? Que isto aqui, Jesus, a minha visão está. É mal que lá fora a minha visão, Jesus Senhor. Deixa-me que eu vou lá fora ou se é sirenes à balda. Jesus. Então. Mas espera aí, então o problema não é meu nem é seu, pois não é mesmo? É daquele homem. Não, não, eu consigo ver. Acho que até está aqui. Consegue ver aqui o meu barra espírito? Olha, agora está cheio da luz, cheio da faróis. Pois, isso aqui. Agora está a mudar as cores. Mas olha, sinceramente, eu quero aqui pensar uma coisa. Deixa-me aí, está um bocadinho mal. Então, fecha um bocadinho os olhos, pá. Ainda está cansado. É, peraí então. Mas acorda outra vez. Pois, não durmo, mas senão não durmo, eu estiver para o não se preocupe. Senão eu levo este carro. Olha, ao frio. Ah, senhor Amin, sim. Sabe o que eu estou a pensar em comprar? Ah. Um Jeep destes, ou então um Panto. Sabe para quê? Vimos aos camarões. Não. Também posso ser. Mas para meter uma barra de pito naquilo, está a ver? Sim. Sobretudo o Panto, não sei se sabe, mas o Panto tem uma barra de pito. Sim. Epá, nós podíamos meter uma barra de pito no Panto, está a ver? Porque normalmente a polícia é que faz as barras no mais de pito, então isso foi o contrário. O que é que acha? Ó jovem, eu não sou dessas coisas. Diga? Eu não sou dessas coisas. Ou como é que é uma barra de pito assim, uma bacana? Não, eu tenho medo. Tenho medo da justiça, não posso dar a minha opinião nessas coisas. Ainda por cima uma máquina como o Panto. Oi, sim, só dá. A máquina da máquina. Oi. Ui. Então, já consegue ver? Era a falta do jogo. Você que eu Você veio ali do telhado? Era a falta do jogo. Porra, foi rápido, homem. Só, com graças. Olha então. Tem que uma barra à frente, não é? Já posso levar o meu coxaruto. Agora tem aqui uma barra. Então vamos lá início. Quer com ou sem para-choques. Posso levar o meu charuto?
É lá fora, se faz favor. Isto não está bom outra vez. O machado está ali. Ah, o charuto. Pá, deixa abrir o estufa. Eu preciso agora de ir encontrar aquelas merdas, ai Jesus. Muito obrigado, seu mecânico. Vem calma, homem, não desliguei ainda a estufa. Ora, se apanhei com os fumes tóxicos. Agora já pode ir. Ah, muito obrigado. Peço desculpa. O velho não se preocupa, é para ver se morre mais rápido. De acordo com o seu sobrinho Gerson, eu disse que você tem uma bela herança, é verdade? Foda-se, eles que estão a lutar por ela. Mal sabem eles que é só 5€. Ah, pois gastou tudo no Vanilla Unicorn, não é? Pois é, nas gajas. Fez muito bem. Oi. Diga. Posso entrar com a visão toda a turba também? Como assim, é? A visão que estou a falar. Ah, você está acessado, homem. Oh. Ah pá, sabe o que eu faço quando estou acessado? O quê? Ah, fumo-se um cigarro. Não, mas o problema não é esse. Não é stress, é outro. Não sei se me estou a entender. É assim mesmo. Olha, isso aí foi de uma cena, né? Ah, espero que isso aqui no vídeo no diminuto no lugar. Fiz uma grana no mundo de pé. Epa! Já ficou bom? Pá, agora tá. Ah, tá pronto, vamos lá. Porra do carro. Ferrei muito bom. Ah, ainda bem que foi essa chapa, acho que foi. A chapa. Porra, o motor também, fone-se. Vou meter uns danos. Quanto é que fica aí uma pintura e um para-choques, essas coisas assim? Para-choques chega nos 600, 600 euros por aí. Ah, ok. Vai mudar os para-choques da frente? Que é qual? Agora... Ah, as duas aqui são só de efeito, está bem. Não funciona. Só estes? Tem 100... Eu quero 100 para-choques. 100 para-choques? É este mesmo, homem. É 100 para-choques à frente. E atrás, espera. Oh, meu para-choques frontal fica por 900 euros. Tirar o para-choques fica 900 pau? É. Tesouro, vai querer, é? Espera aí, agora mostramos só os outros só para ver uma coisa? Só para ver se para-choques frontal? Uma coisa. Sim. Ah, meta-me os últimos você depois. Olha, pera. Outro? É esse mesmo, quanto é que fica? 900 euros. Pronto, então meto-me, podes já meter esse. Já tinha, já mostrou isso. Vai já estás a vai querer? Deixa ver, vai já. Meta este assim preto, não tem preto? Este aqui, ok. É esse ou é o preto? Não tem um preto qualquer? Não tem o preto igual a este? Tem.
É esta. Depois vais plantar alguma coisa. Ah, deve estar é suja então. Saias. Deixa ver. Para que lançar orçamento, diga-me lá. Para avisar quando tiver a chegar o limite. Pá. 8 mil para aí. Ok. Tá bom, tá bom. Aquelas. Aquela. Estas aqui? Não, a outra, a anterior. A outra? Exatamente. Ok. Mais, quem você tem mais? Tem capô? Não, isso não. E com cara. E com cara. E. Não, não. Só tem esses? Tem. É pedro assim, original. Setatone. É bom para off-road. Pois não tem preto, assim completo preto. Temos este aqui. Não tem o outro preto? Não. Então meta-me lá os outros para ver mais ou menos as cores. Ah, aquele primeiro. Este aqui? Exatamente. Ok. Não tem um snorkel para isto? Um quê? Um snorkel. O que é isso? Ah, o escape. O snorkel. Não se tem um snorkel, aquilo fica aqui para passar os rios. Ah, pá, é isto, homem. Já temos isto assim. Não, não é bem isso. Não, não, mas já temos isso, não diz mais nada. Ah, então não. Greia. Aqui? Greia. Aqui à frente. Deixa ver. Tem 100. É radiador puro. Metam-me 100, grelha. Okay. Isso mesmo, isto é mesmo para andar numa malhazinha. Mais, feito demais, foi isto. Para a mão esquerda. Deixa ver. Isto é 100 e o outro é com? É 100. O outro é com? Para ver? Este é 100. E o outro? Ah, deixa estar o para-choques. Ok, teto. Não há só. Deixa ver, de início. Isso, só assim. Tá assim? Só com a luz. Ok. Estas luzes não funcionam? Não? Não. Nenhuma delas? Não. Pronto, está bem, não fala mal. Vai querer a mesma? Sim, quero. O que é que tem mais para aí? Pai, vai dar-lhe para a favorita. Ah, não, não, não quero nada disso. Quero... Não quero nada disto, não gosta? Não, não, quero só uma cor, agora que você vai achar um bocadinho estranho, mas eu gosto. Amarelo fluorescente. Sabe qual é? Aquele amarelo, amarelo fluorescente. Aquele amarelo assim mais esverdeado e cara fluorescente mesmo. A brilhar os olhos mesmo, a cegar uma pessoa. Este assim. Não. Epá, eu acho que é mais ou menos este, não é? Não, é um bocadinho mais esverdeado. Ah, então é este. Deixa ver. Não tem outro? Pá, estes aqui são os metálicos, mas espera que... Não. Você tem metálico? O que é que tem mais? Os metálicos, metais e... Olha este aqui. Não, meti, deixa eu ver. Não, eu não queria fosco, queria mesmo brilhante, mesmo... Ah, então é metálico que eu sei o que é. Ou então é este aqui. É isso mesmo. Dá-lhe um quindel aos olhos. Está a encandear os olhos a você? Não. É que se eu encandear os olhos é mesmo isso que eu quero. Epá, não puxa a vida toda, mãe. Estou ao puxão. Pronto, então é mesmo isso que eu quero. Mais alguma coisa? Quanto é que vai o orçamento? É isso. 3.700€. Então e do motor disso? Só... Bota passar muito. Então aí não há nada assim melhorar só mesmo não seja mais barato? Transmissão, assim. O turbo. O turbo fica a quanto? €4.674. Pronto, é isso tudo. Isso quer tudo... meter o turbo também? Meta o turbo e fica tudo feito. Pronto. Quer meter também o Xenon? Quanto é que fica o Xenon?
Eu faço por. Ah, mas você não é que ficam assim debaixo do chip, não é? Não, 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 não. Isso é o É neon. à frente? Xenon é só aquelas luzes azuis. Você não consegue ver porque não apliquei, mas fica bonito. Pronto, então meto uma luz de Xenon. Ok. Eu faço por. Deixa-me cá pensar. 10 sensores, o que é que acha? Pronto. Pá, e diga-me aí. Que eu tenho, isto aqui, por exemplo, eu tenho dinheiro na conta poupança, dá para pagar direto, não? Tenho que ir levantá-lo. Tem que levantar. Então, você, enquanto vai o carro, arrasta o filho assim, posso ir lá levantá-lo no stand a correr? Deixa eu passar aqui a fatura. Pois, passa-me assim a fatura que assim já paga. Bem, se não pagar, não se preocupe, que o viajante fica aqui na oficina vai para o leilão, está bem? Não, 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 pago já. Fica por 11.455 euros, está bem? Pronto, faço a minha faturazinha que eu vou já lá levantar. Onde é que o seu trabalho, é? Diga? Onde é que o seu trabalho, é? Oh, eu sou madeireiro, sou. Pronto, fazer este serviço. Olha, então vou lá montar e já lhe pago isso. Já pagamos, já. Já, pois. Meio. Diga, já pagou, não já? Tá o carro no forno? Tá o carro no forno, pelo menos, que ainda está a secar, é. Pronto. Até diga-me, o que é de fazer? O que é ser? Polícia, né? Bombeiro. É para ser sincero, Bruto, eu gostava advogado, de ir. juiz, Eu gostava de ser ministro. mais um corrupto, eu já sabia. Não, é assim. A minha ideia é ajudar os mais pobrezinhos. Olha, então, para começar a ajudar o senhor. Como é que é o nome do homem? O Jair Silva, o que é um taxista que. Não sei se viu o Twitter ontem. Não.
Mas a polícia, uma manifestação pacífica à frente da escola, o caminhão anti-mutim passou por cima de um táxi com uma pessoa lá dentro. E não tinha nada a ver com a manifestação. Pois. Isto parece ser louco. Pronto, é isso que eu queria, caso fosse para o ministro, é isso que eu queria controlar na polícia. Esta corrupção, esta vanidade que não é presa. Eu ouvi dizer que havia uma rapariga na polícia municipal, é? Sim, há. Eu já ouvi dizer que ela era corrupta, é verdade. Ah, são todos eles? Bem que não é corrupta. Somos corruptos, o quê? Eles aceitam dinheiro em troca de quê? Ou como todos é? Corruptos, homem. Basta a quantia certa. Foda-se, é isso que eu quero. Se eu fosse para ministro, eu queria que você fosse para ministro. Ia ser mais ou menos da conta. Não, foda-se. Você isso é o que todos dizem. Você está aqui a falar com o Lucas Trinchas, não é? Então, ouça lá. Então, olha cá como sabe. Então, ouça lá. Eu mandei aqui alterar o meu chip, certo? Uhum. Eu não fui logo pagar isto aqui, logo aqui é pronto. Então, e você acha o quê? Eu, é a pessoa correta, cara. Isto aqui é pau-pau. Tá bem, tá bem. Eu, se fosse por lá, você ia ver que isto ia mudar. Eu não aceito corrupção na rua. Pois. O homem é quando eles começam aí a pôr-nos a cabeça. Aí, se eu mostrasse que isto, pode-se até ficar fora. Uma pessoa só deixa assim se quiser. Hã? Olha, eu vou dizer, eu estava lá na administração, o cabrão mera estava no caminhão anti-mutim, mandou-me com o jato de água e eu estava de costas. Sem fazer nada. Mas pronto, amigo. É o que eu digo. A polícia identificou os carros cidadãos que não tinham nada a ver com isto. Identificou ao entrar também a bater em protestantes. Nós estávamos a fazer uma administração pacífica. Mas é que começaram primeiro, os cabrões. Nós estávamos ali no nosso cantinho, a manifestar. Eu gostava de ir para o Ministro da Administração Interna. Caso pronto, eu consiga entrar nesse lugar, eu vou ter um grande parte de controle em relação à polícia, em relação às forças de segurança. E é nisso que eu queria combater com a polícia, que há certos modos de uma pessoa agir perante os cidadãos. Os cidadãos têm todo o direito em manifestar-se, né? Como qualquer pessoa. Por isso. Eles só tinham que manter assim, a calma, pronto, para não haver violência, tentar o mínimo de violência e deixar os cidadãos expressarem-se na forma que eles quisessem, mas desde que haja controle, se os cidadãos começarem a partir à porrada, obviamente que eles aí têm que agir, né? Porrada, qualquer tipo de violência. Mas cidadãos estavam apenas no seu cantinho, não estavam a magoar ninguém. Sim, isso aí, se eles bateram nesses cidadãos ou fizeram alguma coisa, identificaram isto ou aquilo, obviamente estão errados, não é? E as gente autoridades não estavam a identificar-se, nós podíamos a identificação deles e eles não diziam. Eles são obrigados a identificar-se. Há paixão. Isso aí é uma coisa que tem que ser mudada, pronto. E é esse um dos meus objetivos em relação à entrada num cargo deste. Pronto, é tentar mudar um bocado as forças de segurança e impor respeito neles, né? Porque eles não há nenhum ministro a comandar neles e eles fazem aquilo que querem e não lhe apetece. Tem Presidente da República. Boa noite. Bom, pois eu sei que a moto faz bom, a minha também faz. Está tudo a roto nos braços, amigo. O cara. Deixa-me só meter a moda para ali que eu não ia. A mãe nada aí atrás de mim. Ah, pá, espera aí, homem. Essa roupa tinha uns buracos, pá, ser essa roupa. Então diga-me lá, o que é que precisa? Diga-me. O que é que precisa? Eu não preciso de nada. Vim saber como é que isto estava. Estava bem. Tá, mas olha, essa roupa tem seus buracos, que essa roupa é já antiga e não se vê. Não, fui eu há um bocado. Rocei ali numa parede a fugir. Tá, mas o que é que precisa aqui na moto? Não preciso de nada? Amigo, não preciso de nada. Então a moto não é minha, foi roubada. O que é que vou fazer na moto? Tá bem, aí, deixo pago, não quero saber. Não sou polícia. Ah, pois, então, mas não vou estar a alterar uma moto que não é minha, né? Não sei, deixo que você pague, não quero saber. Ó, seu mecânico, este homem deve ser tão feito ouvindo e incapacitado quando está indo na moto. Diga? Este homem deve ser tão feito ouvindo e incapacitado quando está assim. Eu não quero saber, pá, deixo pago.
O que importa é Aqui, pagar. daqui a bocado está a dizer que lhe podem ir ao cu desde que pague, não é? Isso não. Isso não. Não, então, pelo seu palheiro. Ai, Oh, Phonix. oh, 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 Eu mais uns óculos, meu Phonix. foi quem Vocês espalha. vão partir-me por todos os óculos. Já é o 20º óculos. Vocês me partam. Fogo. Outra vez, pá, foda. Pá, se eu for andar porrada consigo, você não vai querer andar porrada. Acho que eu vou dar porrada. Você para não se importar, é para a parede. Não, não, não vinha. Foda-se, ó patrão. Caralho, pá. Oi? Tu que eu passei, não sai? Vem que eu ajudo a sair. Vem que eu ajudo a sair, não se preocupe. Pô, já viu como saiu? Opa, mas já continuo com isto à frente, olha como caralho, como isso. Estou sem mecânico. Já posso ir dar um jeep ou como é que é? Já deve dar, vou então. Aqui tem. Agradeço a referência. Bom, sempre o resto é boa noite. Obrigadinho. Tchauzinho. Eu tenho que sair aqui do atendimento. Oh, mas será que eu meti o capacete agora? Agora não consigo metê-lo. Ah, se olhar para cima, está a resposta, está bem. Pronto. E como é que eu tiro esta merda aqui? Aqui em frente ao. Foda-se, parece que ficou aqui colado. Então, pá, você tem que tirar. Você tem que puxar aí uma coisa, aí uma. Uma cena vermelha, tá a ver? Você puxa, pega no toalho e isso vai sair. Depois é só tirar o capacete. Uma cena é vermelha? Diga? Não, estou a dizer aqui. Agora fiquei aqui mesmo no vidro do capacete. Aqui uma situaçãozinha, uma roda, não sei o que é isto. Deve ter sido um autocolante qualquer. Ui! Não dá, não dá. Amigo, pronto, obrigado. Continuação. Continuação, resta lá. Tô. Estou a ser corrupto. Como tô? Quê? Estou a ser corrupto. Estás novíssimo? Diz-me. Então, olha. Então, como é que estamos? Está tudo. Diz. Podes fazer aí uma inspeçãozinha na minha moto? Sim, posso fazer. Tens que passar aqui na esquadra. Está bem, está bem. Então vá, até já que tu. Até já. Thank you.
Não fico feito nada, mano. Eu estou sempre dentro das normas e a respeitar. Estou sempre o código desta. Eia, bem! Caraças, que é mais uma. Passar um stop. Vou passar assim muito devagarinho, como nada fosse. Acho que é uma passar um stop, não é? Pá, vamos andar parado. Bom, ou seja, queres passar aqui? Para aí a mata atrás da viatura. Tá bem, olha, uma coisa. Nega. Pá, não sei para ter que lançar a polícia municipal, pá. Precisa tratar umas cenas muito, muito urgentes. Não, eu volto aqui depois. Eu. Obrigado. Eu sei, eu preciso mesmo. Fala ali para aquele senhor. Sem problema. Tá bem, tá bem. Mete-se atrás da vida. Oh homem! Homem de coete, se a gente de coete refletora, vai ser polícia. Paciência, contador, pode seguir. Ao meio de sergente. Epá, não se importa que eu vá à polícia. Não se importa que eu vá à polícia municipal no instante, pá, preciso sentar uns assuntos mesmo sérios. Boa! Ai ai ai, que já ia ser tatuado. Oh, Chris. Temos ali o Armindo. Posso ter? Olha, com licença. Vamos. Então, as improvisórias nunca sou, ele cara com 6 minutos de vida no Sachor e faço de jogar o motociclo. Pá, tenha calma, homem, posso falar, mano? Pode falar à vontade. É pá, não se importa que eu vá à polícia municipal num instante, pá, é mesmo urgente. O senhor poderá ir a seguir, neste momento está. Pá, mas é mesmo urgente, homem, são os papéis. Então, ó, eu podia ter ido embora. Não, não, mas é assim. Eu podia ter ido embora, simplesmente, vocês estavam todos ocupados, mas vim aqui e tal. Então, e já que o senhor está aqui, eu estou-lhe a pedir, se for cara com condição de menos de vitória, eu estou com o motociclo em questão, está bem? Está bem, está bem, não precisa ser tão agressivo, pá, foda-se. Não, não estou a ser agressivo. É só uma questão rápida, posso fazer-lhe uma questão rápida? Está bem, está rápido. Basta ligar. Ai, ai, então, o que é o motivo desta operação de fiscalização? Não é uma operação de fiscalização, é uma operação stop. Pronto, é uma coisa, estou-me a fiscalizar. Neste momento o motivo da operação stop é apenas vir a alta taxa de crime que está a incidir aqui nesta zona. E o motivo dessa abordagem é simplesmente que todas as viaturas que por aqui passam são abordadas. Ah, tá bom. Tá bem, tá. Mas é uma coisa. Diga lá, senhor António. Epá, está sempre. Vocês estão sempre a fazer a operação stop no meu lugar, meu. Eu passo aqui. 90% é aqui mesmo. É só aqui. É só aqui neste lugar também. Senhor António, vou só pedir que desmonte aqui o motociclo em questão em que se encontra. Desmonte? E que retire o seu capacete. Epá, de modo eu não tenho, poder. Eu tenho agora aqui as ferramentas para desmontar a moto, mas se quiser. Quando digo desmontar, se o senhor é tão motoqueiro como eu, sabe que é sair do motociclo. Tá bem, tá bem. Então o que é que consigo? Muito bem. Então faça-me só tirar de cabeça de que é para verificar aqui a sua... Revistar? Não, não. Para eu só verificar aqui a sua foto. Tá bem, verifico lá. Ok. Sou bonito, não sou. De facto, prefiro não comentar sobre o assunto. Pronto. Tá bem. Olha, camarada, consegue tratar aqui do senhor, verificar os momentos dele enquanto eu vou só ali desimpedir aquele trânsito todo? António Oliveira, tens aqui os documentos. Está bem? Vá, até já. Ai, aí tem que me carregar aqui a operação stop, seu agente. Maravilha. Vê só um momento. Diga lá o seu nome outra vez. António Oliveira. Olá. Mais ou menos não me atende, graças. Anix. O que é que está a fazer? Olá, senhor. Diga, diga. Desemposte-se lá da viatura. Ah, tá bem, tá bem. Não vai ficar encostado. Então não é para nem pensar que é a viatura cheiro. Opa, acho que está a passar muita carro aqui. Acho que tenho certeza. Entendi. É o seu Tocha, como é que está? Tenha calma. Então, seu Tocha, como é que anda? Vem para aqui, por favor. Pegar a pedra do seu mato.
Diga. Fiquem aí ao pé da sua moto. Tá bem. Seu condutor, primeiro acidente da viatura, se faz favor. Tá, que é o mesmo carinha agressivo, não acha ser a gente? Seu condutor, primeiro acidente da viatura, se faz favor, alguém já irá até consigo, tá bem? Aí, é bem, peço o Eminem, caralho. Já tenho cadastro. Epá, não preciso disso a toda a gente. Tem cadastro, tem um aviso para circular com uma empilhadora. Ah, desculpa! Sim. Outra vez esse problema, pá, mas eu não, mas qual é a empilhadora que eu não digo? Pô, nem. Não sei então de quem falta. Não me tinham dito que eu tinha. Falta este carro aqui e falta aquela carrinha lá atrás. Sim, faltam os dois. Vamos saber como é que é. Ou seja, está tudo certo. Fala mal disso da empilhadora. Diga-me uma forma disso da empilhadora. O senhor tem aqui um aviso da Polícia Municipal. Da Polícia Municipal? Ah, não, não é nada da Polícia Municipal. Foi avisado que conseguiu para a empresa pública como empilhadora e não dispor qualquer identificação. Ah, mas eu não consegui uma empilhadora? Mas não tinha resolvido esse problema. Fone, estou fodendo com vocês. Mas fica no cadastro. Mas eu não consegui uma empilhadora, homem. Pronto, ninguém lhe retirou isso. Não tem como comprovar nada. Tenho que pedir, talvez, para reavaliar a situação. Vocês andam a meter merdas que eu nem faço. Tenho que pedir para reavaliar a situação. Que avaliar? É para tirar logo. Não é assim que funciona. Ah, não, não é que não. Fonix, caraças, vocês metem. É sempre para meter, não é verdade, senhor agente? Diga? Nunca tirar, sempre para meter. É isso. Pode seguir à sua vida, pode. Seu capacete. Nossa, muito obrigado. Pá, para me dar os seus documentos, acho eu. Para me dar os meus documentos, acho eu. E aí, qual é o seu nome? É o agente principal de Tomás Santos. Olá. Tomás principal, agente principal quê? Tomás Santos? Sim. Ok, muito obrigado. Olá, continuação. Continuação. Tenha cuidado. Não, senhor agente, anda a moto. Quanto é que ela anda? Por acaso sou, por acaso. Qual é que é a moto? Quanto é que ela anda? Em poucas palavras. Não é aqui que está? Não. Olha, é que eu posso acessar esta porta? Ok. Agora piscas. Opa, aqui nem podia estacionar, meu. Fani, estou lixado. Espera aí. Como é que eu posso acessar esta porta? Posso acessar agora? Olha ali. Vou meter aqui, não é? Quer ver? Senhor agente, diga-me. Onde, como é que eu faço aqui a avisação aqui desta moto? Eu vou comunicar aqui na rádio. Tenta meter a moto aí num monstro bar, nem onde você está. Ou estaciona aí atrás, aí. Ah, mas eu estou a dizer que há um sinal não permitido estacionar. Pronto. Se for para legalizar, pode. Por breves tempos. Sim. Está bem, obrigado. António. Tens aí este maçonico para legalizar. Ah, que é viatura? Exato, factamente. Então peraí, polícia ronda aqui, polícia 6. Pode sentar, senhor agente? Senhor Tony? Diga-me. Pode sentar para legalizar a moto? Sim, sim, eu vou já chamar o responsável disso, aguardo seu bem. Que está bem, quem que é o responsável? É o agente Simão. Ok, ok, não estou a informação. Nem que eu estacione isto. Ali à esquerda. À esquerda, ok. Olha, já foi um cana. Como é que se te chama? Sierra onde aqui, Sierra 6. António, porquê? Se é possível ler isto, é para a localização de um motociclo. Kenobi.
Põe só aqui a viatura no parking. Tá lá bem. Que vai ser inspecionada, que ela já está a ver. Teste KP. Ser 2, daqui a 100 segundos, aumenta 50 torrados. É o que é onde escutarizava. Ah, não tem carga, nem para as estúpidas sierras também. Exato, se eu não me engano. Questiono qual é que seria a dosagem. Ou seja, diz aqui só aprendiz ou é carro CVs? Ignorado. Ah, tu só. Oi, então a gente anda, como é que está? Aguardo que eu encontro-me a dirigir para a sua casa. Para boas. Tudo bem? Tudo bem. Então se ocupa, como é que estamos? Oi? Estou a brincar contigo, homem. Pá, esta máquina. Olha, que também quer falar outra coisa contigo. Ah, esta aqui é para aprender? Ok. Ok. Olha, até quero também falar uma coisa contigo, Simão. O quê? O que vocês andam metendo coisas em mim que eu tenho um aviso verbal por manusear uma empregadora? Manusear o quê? Uma empregadora. Sem documentação. Não sei de nada. Não sabes nada. Também não sei. Foi o agente. Boa noite. Foi o agente Simão. Foi o agente principal Tomás, não sei mais das quantas. Que me disse isso. Foi da PSD. Ok, o que aconteceu? Disse que está ilegal? Era um aviso verbal sobre manusear uma empilhadora, não sei de nada. Qual é o problema de manusear uma empilhadora? Sem documentação, tem um aviso verbal disso, agora a questão é, quando é que eu manuseio uma empilhadora? Diga-me. Não existe nada no código não sobre isso. É pá, mas estava na oficina? Diz? Estava na oficina? Não, eu fui mandar para a nova pressão, stop, não viste a mensagem que eu te mandei? Não vi. Estou a estar contigo. Ah, já vi. Fazem muito pensativo. Gostou? E se não me removerem esse aviso verbal, vou ter que tomar medidas legais. Oi. Olha, botão de pânico. Olha. Bem, tchauzito então, que pena. Não, calma. Não, botão de pânico é botão de pânico, é pânico, vá, tchauzito. Não, é para nós. Ah, ok. Estava a olhar para a moto. Tá bem. Está muito bonito, não está? Já. Obrigado. Bem, é assim, eu não vejo nada. Não vejo nada de... Deixa-me lá ver melhor. Tens matrícula... Já vi que tens os cabos. Não, os cabos são originais. Qual é que é a cor original da moto? É verde ou é roxo? Aí, agora complicaste a minha vida. Eu acho que é preto. Eu vejo aqui. Não, mesmo agora, peço desculpa. A cor original é verde, desculpa, enganei. Está com preto, a cor original. Está com verde, está com preto, mas não, estava com verde. Já agora deixa-me tirar aqui uma foto isto, para meter no sistema. Ainda tens a matrícula, se achas favor. Não permito que tu tires a foto. A foto é sempre diferente. Ok. Ah, mas como é que vai ser isso do aviso verbal de empilhadora? Vai ser retirado ou vou ter que tomar medidas legais?
Deixa-me ver, como é que é António? Deixa lá. António Oliveira, sim. Olha, não te parece que eu faço aqui uma chamada? Faz. Olha, tio. Então. Epá, o que diz aqui é que tu não tinhas identificação contigo. Não tinhas o cartão de cidadão? Já, quando é que isso foi? Não faço ideia, não tenho Provas, quero datas. provas disso. Vem com as provas. Eu tenho avisado por circular na via pública como empilhadora Já, e por não dispor de qualquer quais foram identificação as provas que consigo. fui eu que fiz isso? Epá, também posso chegar ao teu tablet e meter uma merda qualquer sobre ti. Pá, não sei, não tenho datas. Olha, então, ou vai ser retirado ou vou te mandar medidas legais. Estou para algum advogado. Eu posso retirar-me, mas se o que ele aqui quer dizer é que não tinhas identificação contigo, tens de começar a andar com as coisas, senão. Pois, mas. Não, não vou ser preso, Dudu, tem calma, fone-se. Não, mas Porque depois obrigas-nos a levar-te para a esquadra para te identificar. Eu, porra, nunca usei, nunca me, porra, até te ligar, Empilhadora? caraças. Isso, é empilhadora, nunca mexi uma empilhadora. Agora Então estão-me a deve dizer só se que. enganaram nos Antónios Oliveiras, com a Pronto, data então deles. se enganaram, mas não é meu, é vosso. E é bem, eu nem consigo contar a quantidade de Antónios que estou a ver nesta lista. Mas eu sou o primeiro, não sou? Não. Estou a foder. Epá, mas isso não é problema meu, isso é problema vosso. Há 11 Antónios. Quem são os gajos? Não sei, são os Antónios. Epá, já os obriga a mudar de nome, não para poucos. Eu já retirei por isso. Ok, muito obrigado, pronto. A tua moto está boa, não está? Só azeite Tá. então. Podes ir andando. Muito obrigado. Olha, se soubeste lá alguém, eu estou a vender lá o Dominator É, ainda. olha, o teu amigo já foi roubado. Não está lá mais. Não, ele foi rebocado. Ah, mas não seja por isso, pá. Se quiseres eu posso pegar nenhum aqui de porta. Fica seguro comigo, acredita. Tem lá na oficina. Você lá deixá-lo. Vai para o Leibão e tudo, o que é que Vai ficar achas? com mais espaço. Vai para o Leibão. Olha, queres acender um cigarro? Hã? Queres acender um cigarro? Pois que aí com a quantidade de coisa disso. Então isto é potente. É uma sarica acende. Ok. Eu vou-te Aqui. abrir o portão. Está bem. Vá, até Força. já. Até já. Tchauzito. Bom trabalho. Olha o aumento. Então vá assim aqui, ó Dudu. Diga. Bem, Motorworks, boa tarde. Eles têm o Boa Robert? tarde. Afirmativo. Tá, vi que nas páginas amarelas está precisando de um mecânico. É fácil, fez aqui uma pequena pausa. Já estou aqui na oficina, se quiser ver. Ok, obrigado.
Olha então, homem. Vamos lá. Tipo RP, não é? Só isso? Sim. Em geral. Queria também kits de reparação, pelo menos dois avançados e dois normais, que eu isso queria. O avançado, cada avançado custa 2.500 e cada normal custa 1.000 euros. Pode ser. Quanto é que isso fica tudo? Vamos fazer aqui as contas. Então, 5 mil, 6 mil, 7 mil, fica 7 mil euros. Pode ser, é isso mesmo. Vamos para o momento que eu já reparo, vou já fazer, então vou buscar os kits, está bem? Até já. Tchau. 7 mil pau, então. 7 mil. Isto aqui é só guita. Ele pediu dois avançados. E. Dois armas, não é? Um cascata. Ferro. Alumínio e aço, não sei o que é que é. Ah, é. É aço, ok. Eu deixo passar aqui a foto aqui dos kits. Peraí. Estou esquecido de fabricar porque dos kits normais, meu. Tipo, imagina fabricar. Esquecer. Aqui de recuperação avançada e normal. Não é mecânico A, tem mecânico. Feito. Bem, então deixa eu passar aqui a fatura. Peço que pague já os kits, está bem? Tá bom. Então vai ser no valor 7 mil, que é 2 kits que repassa avançada, que fica 5 mil, mais 2 normais, que é 1 mil cada. Deixa eu tirar aqui os kits. Então, obrigado. Nada.
Estou aqui na Benish, se quiserem passar aqui. Vim reparar só a carrinha. Já está? Já está, homem? Não está a falar? Já está, sim. Em geral, motor e tudo? Sim. Obrigado. Olha que impressão. Será que ainda dá? Estou aqui, já estás vindo para fazer as corridas? Estou sim. Bora. Então, bora lá. Tens ir para onde? Queres te encontrar no motoclube? Posso ser. Ah, peraí que eu tenho aqui mais um pedido. Só isso aqui, vai, já. Tá bem, até já, até já. Já vou olhar o item no motoclube, tá bem? Tá bem, até já. Boa tarde. Boa tarde, é que eu posso ajudar? Sabe de reparar aqui o coche? Tá bem, 150 euros. À vontade, pode passar a fatura. Tá bem. Então diga-me qualquer coisa para mim. Manifa, manifa 18. Tá bem. Deixa-me só pegar aqui então. Mas dá para o meu aí, não dá? Dá sim, senhor. Impecável. Já está pago, homem. Só que o coche está todo fodido. Foi uma puta de uma traseirada que nem foi bom. Pois anda sempre com putos vidros todos lixados. Pá, mas o que é que você faz para comprar neste estado? O que eu estou a dizer? Ele é uma puta de uma traseirada, lá de um puto de um boneco qualquer que me entrou para a traseira dentro. É que partiu os vidros todos. Anda-se. Era não se para o teu carro. Tinha o carro todo direitinho e vem meu filho da puta bater-me na traseira. Ah, esta merda. Pois entretanto, essa brincadeira tem os vidros ao máximo. Se possível, veja-me isso. Já está no máximo. Está no máximo? Tá. Que puta cagada de vidros. Peraí. Mas também tenho que ir ali à coisa. É isso que eu ia fazer. E aqui lá dar assim uma limpazinha para ele ficar também a brilhar. Será que talvez não. Vou mudar-lhe a cor. Que talvez não seja no máximo, deixa-me cá ver. Mas já se tem no máximo, senão também vou mudar-lhe a cor que não... Não, está nos 75%. Os 100% são estes. Os 100% é este. Então meta esse, se possível. Ok. E esse depois já sabemos uma pinturazinha nova para essa brincadeira. As 65€, pode ser? Pode. Ok. Então é uma pintura, não é? Qualquer pintura que está a pensar. Exatamente. Olha, vou deixar um bocadinho assim o seu gosto, porque eu sei que você tem um gosto. Ah, tenho. Pode modificar a primeira e o por lado à vontade, fazer aqui uma combinação top. Eu quero assim uma coisinha um bocadinho, mais se quer ou discreto, não sei, ou então só algo vivo, algo que seja bem vivo. Quero o quê? Se quero tipo... mais... chamar mais atenção ou... Pode ser, o carro até estava assim um bocado morto, acho eu, aquele laranja. Tem este aqui de alto estilo. Diga-lhe qual. Este aqui é cromado. Para mim o carro está-me super escuro neste momento. Posso mudar por o lado. Vamos já ver o que é que nós temos aqui.
Eu vejo. Sim, uma cor assim top. Nem que seja assim um vermelho ou qualquer merda. Qual é a sua cor Tinha assim um favorita? carro. Tinha algumas, amigo. Tinha algumas. É uma cor O que é que assim eu só especial meti aí? que poucas pessoas usam ou uma cor que toda a gente usa? Pode ser uma cor até assim, algo fora do comum. Algo fora do comum. Ai, poucas pessoas usam. Não, mentira, peço desculpa. Poucas pessoas pedem. Olha este aqui. Ou não gosta? Tira-lhe o brilho. Olha este aqui. Sabe o Qual que é este que é carro esse? me lembra? Sabe o que este carro com esta cor me lembra? Diga-me. Está a ver aquele carro espião dos carros 2? Ah, verdade. Só que esse por lá tinha que ser melhor um bocadinho, não acha? Sim. Então, diz-me. Um quarto um bocado que eu já vou. Dá-me 2 minutos. Diga-me. Pá, O posso meter este aqui que acha que que é é o. assim um. Oh, O então, TAP. Sebastião, como é que Peço desculpa estamos? interromper. Veja se tem Diz Assim o. dos senhores e o praia um Dominator amarelo. Um Dominator Um amarelo. ASP? Que está lá fora? Sim, o que estava lá fora. Não estão desaprendidos? Não. Ah, Foi também, já roubado. fostes. Já fostes. Também Roubado. te avisei, já fostes. Já ficaste sem ele. Faz mal nada aparecer. Mete-lhe assim Ou um reza a vermelho ou um lenda azul que nunca assim. mais voltas a ver. A vivo. O senhor assessor principal já. O senhor agente principal já foi. Olha, Já passa-te apanhou uma a dica viatura. ao Sebastião. Ao O senhor Simão. conhece-me? Não é Sebastião, peço desculpa, Simão. Diga. Agente Simão, passa-te uma dica. Que tal meter assim no Twitter? Quem envolver? O Dominator SP, com X características, matrícula, X. Leva uma Eu vou dar uma recompensa. recompensa. Opa, vou Sim, pensar, vou senhor. pensar. É uma boa forma de conseguir achar o ladrão, pá. Porque assim, se o gajo está-te a roubar, é ou porque eu preciso de me comover, estás a ver? Ou vai ser para peças. Ou então fica com ele. Mas se tu deres assim um bom valor a ele, estás a ver? Agora. Se desse um bom valor aí, eu posso ser que ele pense, pá, é mais vantajoso eu dar o carro a ele, já que vai dar uma recompensa, e vou ver o carro. Exato, mas olha, Só que homem, meio se óbvio tu não vais possível, para o faro despacho-me aí da só PM, não é? potes. Eu estou para ser esta Eu não cor, sei, vou senhores. ver, vou pensar no assunto. Meta-lhe Entretanto, vou à um procura de um. vermelho ou um azul, uma coisa assim mais chamativa. Ah é? Ok. E quem me dá pelo lado também? Sim, por lá depois vai ser para mudar para qualquer coisa que fica aí direito. Olha este Vejo azul. o outro azul, aquele outro azul que tinha visto antes. Antes. Ou era um verde. É assim uma cor que tinha aí no meio. Olha este Tipo aqui. sozinho. Não era esse. Puta, uma cor que tinha aí no meio. Era esse. Até Quero dessa cor. Até esse. verde gasolina. Pronto, pode ser essa merda. Provar, vai que mudar? Provavelmente é qualquer coisa que encaixe aí. Epá, preto fica sempre bem. Ou preto ou branco, gelo. Para lhe dar Ok. brilho. Então vou meter um branco gelo para dar mais reflexo. Exatamente, homem. Essa merda que lhe dá um powerzinho top. O resto já está tudo no máximo, já está perfeito. Até só vidros, pintura e por lá. Ok, Passa a chegou o momento faturazinha à então. vontade. É o 18 outra vez. Essa brincadeira na altura foi um 33 de 320, salvo erro. 18, não é? 18. Cara, só tenho faturas do dinheiro, foda-se. O António muito gosta de me passar faturas. Mas bem, Sr. António, é isso mesmo. Está tudo feito. Eu ainda sou Bem, capaz de dar aqui um bocado de literatura. O então senhor vai estar agradeço a aqui muito conferência, tarde. logo sempre, e o resto é bom dia, agradeço a O senhor conferência, vai estar aqui agradeço. muito tempo. Epá, não, vou já dar o base. Ai, por Ixi! falar nisso, vou já dar o base. É que eu tinha mais um carro para vir reparar. Epá, não posso, eu vou ter que ir. E se eu fosse já só a GHP buscar o carro e Epá, não trazer-lhe dá, cá? vou mesmo embora.
Ai, não esqueci de guardar o carro, tá bem? Até já então. Vá, força. Obrigado, António. E belo. Estou. Estou. Estás no oficina ainda? Estou porquê? Precisava de pôr o meu carro bom, porque não sei se queres fazer corridas de motas ou de carros. Pá, é melhor de carros, meu. Então dá-me 2 minutos que eu estou a ir a caminho daí, está bem? Está bem, está bem. Vou meter motor nisto. Ok, ok. Qual é o código? Peço desculpa, qual é o código promocional? O meu código permissional é o VTF. Não conheço esse código. Não conheces o VTF? VTF, não, não sei o que é. E o BVC? O quê? O que é que disseste, cobai? BVC, também não conheces? BVC? Não, não conheço. Oh, e o Discovery Channel? Ah, já conheço. Ah, bom. Então, ah, BBC, ok. E o que é que era? VTF. Ah, já estou a ver qual é que era, estou a ver. O VTF? Não, não é aquilo que passa às vezes com umas músicas? O que é que é? Ou estou-me a confundir? Não, não, não. Acho que não. Pelo menos que eu saiba, não. É, então não sei. Vai, até já. Até já, até já. Eu não vejo subir há algum tempo. Pá, foda-me. É, pessoal, já vou só abrir água. I get swept away. Ooh, a distant song fades softly in. When I see your face, I choose love, 'cause I chose you. Wherever you go, I'll be there too. You'll be the one to bring out the sun and give me a different point of view. You're mine. You're mine, you're mine. And I will go if you let me follow. I'll go on. I'll beg, I'll steal, I'll borrow. If you let me be your man, I won't wait until tomorrow. You're mine if you don't mind. What the? Ah, peraí, enquanto isso, eu acho que eu vou precisar de reparar o meu carro e vou então. Eu vou puxar o meu carrito para reparar-o. Porque na minha moto precisa ser reparada.
Ah, não, não, não vou gastar materiais por causa deste. Isto aqui é o uso normal da moto. Ah, não é este azul. Mas só este, de sério. Não, mãe. E aí, tá bem. Vai, vou ter que contar com a ponte para este. E aí, fica também com. Agora sim. Eu.
Olha. Mamá, ó, tu é, você é mão, é pá, esse carro tá bem bom, aqui. Tu é nisso, espetáculo de carro. Duvido, mano. Não sei o que aconteceu agora. Já viste que não podias já condicionado? Não tem calor nunca. Isso então? Nunca tenho. Ah, pois não, mas desta forma, tá bem? Espera aí que eu dou-te as chaves. Nem é preciso as chaves. Já tá. Ah, não, espera aí. Já tá. Bem, qual é o código promocional, meu senhor? B. W. Ok. Então é mais 10% de desconto, ok, tá bem. Exato, exato. Não, mais 10%, desculpa, eu não. Mais 10% no preço. Diga, diga, diga. É mais 10% no preço. Ah pois, vê, ah pois, já começava. Pago normal, mais 10%. Mano, fica então 675€. Coisa boa. E aí, para mim é que... ah, boa noite. Mas é 500, não é 600 e tal, então. 500. Não. 500. Não, é 10%. Para mim, 500. Tenho certeza. Reparações é 500. Se não for 500, quero o livro de reclamações. Então, é para já começar a pedir que eu passe aqui a fatura, também não quero saber o que já está reparado. Quero um motor, se faz favor. Deixa só para me passar aqui a fatura. Não, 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 motor, motor. Ah, que é motor, ok. Exatamente. Vê lá quanto é que fica a performance completa nisso, por favor. Mete aí um aviso, não sei se ainda está. Deixa-me cá ver então. Motor, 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 onde é que é motor? Deixa-me lá ver se o senhor António sabe quem é que eu sou, assim mascarado. Quem é que é você? Aí eu não sabe, aí eu que é. Já foestes? Não estou-me a lembrar. Aí eu não sabe, que crime. Não, não vais lá pela voz. Não vai lá pela voz. Criatura? Dinin! Oi. Eu hoje tenho que viver assim vestido com uma fatiota nova, pá. Tá bem, tá bem. Só então para... tomar bem os clientes, pá. Vocês não têm os vossos clientes. Não, os clientes? Olha ali o cliente. Aliás, os clientes são os coelhos. Eu disse os coelhos, caraças. Então, ah, os coelhos. À espera, pá. Antes que eles trabalhem, não é verdade? Oh, tá bem. Mas esta pintura, meu, foda-se. Está bonito, pá. Está bonito. Nem sabes o que quer dizer esta merda aqui, ó. Olha aí. Sei, diz assim, o Arthur é feio. Concordo. Foda-se, ó, oh, então já, ó, oh, oh. Olha, feio é o teu carro cheio de lama, foda-se, ó, oh, está bem. Pronto, olha, infelizmente não vou conseguir fazer mais barato, fica por 10 mil e tal euros, está bem? Tudo? Não, motor. Fone que estás doido, a sério? Não estou a brincar. Ai, caraças, mano. O motor mas, é bastante caro. Tranquilo, 10 mil, tranquilo. Estás o resto? Rico, não é? Eu sei. Claro, e o resto? Deixa eu ver aqui o resto. Avões. Espera aí, deixa eu perguntar uma coisa. Oh, Sr. Arthur! Sr. Arthur! Espera aí, eu vou chamá-lo. Anda cá, anda cá. Uma questão, o Kim precisa de avões ou não? O Kim? Foda-se! Oh, meta, mas é o pneu assim, com uma trava daquelas da polícia da ML, o caralho, para prender os carros, que o homem não pode andar rápido, senão espeta-se. Oh, estão-me a chamar ao motoclube, ao caralho. Os travões ficam por 6 mil e tal euros, está bem, o máximo? Uhum. Eu se calhar dou um saltinho lá. Qual é o teu orçamento? 30 mil. Olha, vou dar um saltinho ao MC e já volto. Tenho um leis fazer a tua modificação? Vou. Ele que diga que eu tenho uma modificação gostosa. O gajo diz que quer meter aquilo tudo a bombar. Que foi comprar o carro agora, quer meter aquilo tudo a bombar.
Aqui é um penumbra FF, não é? Hum? Aqui é um penumbra FF, não é? É um penumbra. É um penumbra, ok. Se fosse FF é que era melhor. Espera aí, eu não sei se é o FF. Tá claro! Onix. Mesmo metendo aqui a porcaria de um desconto. É o FF. Queres suspensão no máximo? Ah, FF então é muito bom, sim. É bom para virar. E também. Eu tenho uma boa aceleração. Uhum. Muito bom para virar. Uhum. Só que é uma pequena desvantagem. Qual é? A velocidade máxima dele é um bocadinho inferior relativamente a outros carros. Mas. Bom, sendo que tem uma boa. Sendo que curva bem e tem uma excelente aceleração, consegue vencer. Ok, ok. A suspensão podes pôr no máximo, é tudo para baixo. Ok. Também vais ser turbo? Também vais ser turbo? Turbo, de forma se mete tudo. Olha, já te passou o teu, já te passou o teu orçamento, mas sabes, tu és rico. É quanto? É quanto? Está nos 33 mil, ainda não meti o turbo. Ainda não meteste o turbo e está no 33 mil? Sim. Ui, eu tenho 34, pá. Papéis ali à altura, pá, que eu dado. Não sei não. Buenos dias. Tenho 34 e tenho 4 capas em mão. Olha aí o fumo do escape, meu. Olha aí, estás a sniffar essa merda. Sabe bem, pá. Está quentinho? É para sentir o calor, mas posso meter o turbo? Podes, podes. Foda-se, só que este carro está. Isto é um Power Ranger rosa, não? É bonitão. E pintaste o. Podias pintá-lo de azul. O quê? Aqui esta olha, chegou aos 40 mil. Azul. Posso meter o turbo? Ixi, caraças. 40 mil? Está com desconto. Bora, bora, pode ser. Tranquilo. Pronto, vou então passar aqui a fatura. O que é que meteste aqui neste carro, meu? 40 mil? Faz assim. Passa-me uma fatura de 30 mil, ou 35, ou neste caso 30, e depois passa-me outra de 10 que eu pago assim que tiver. Pá, vai ser complicado. Tu já deste o código ou não? Já, já. O VTF. E com desconto estou a dizer, graças. É o BBC, né? BBC, VTF. Epá, mas eu já disse, meu. Eu olho com desconto, eu não posso passar-me duas faturas, porque senão eu ainda perco dinheiro, porque. Tranquilo, tranquilo. Uma parte das faturas vai para mim. Epá, não parece que a oficina anda a perder muito dinheiro quando haveria a malta bem montada. Então, pá, não sabemos muito. Oi, vocês querem a roleta russa ou é por. Ou vamos dizer o NIP? Ou pode ser a roleta russa? Para mim é a roleta russa. Seu João, é com a reta russa ou não? Não, não. Não? 139. Epá, só tem uma pessoa, quem é que foi? Foi a mim. Falhaste. Foda-se, olha aí, a minha carequinha está polida, não? Está. Passei lá no motoclube, meti-lhe ali um, um cremezinho top. Oh, espetáculo. Estou top, caríssimo. Mandei vir de Espanha essa merda. O bicho é mais mesmo o motor, meu motor é bem da cara. Já passei a fatura. Já recebi. Sim, senhor. Mas é lá, falta-me 2 mil para conseguir pagar isso. 2 mil, qual que é o teu IBAN? Espera aí, filho. Não precisa, não me vais dar dinheiro. Eu daqui a um dia tenho isso e eu pago-te a fatura, não te preocupes. Ah, pois o chefe vai me matar, mas pronto. Mata nada. Ele sabe que eu sou teu amigo. Somos todos também amigos. Não pagas agora, pagas depois. Ela vai sair de lá, não é mesmo? Não te preocupes. Pois vai. Pronto, muito agradecido. Vai então, agradeço pela preferência, volto sempre e o resto do bom dia. Obrigado, obrigado, obrigado. Qual é o código promocional? Deixa-me aqui ver na minha cabecinha. Ei, que caralho! Pá, BDW, conhece?
Ah, bem. Mas diga uma coisa, isto é só uma questão. Diga. Eu sei que há aqui variações deste carro que tem um. Pronto, um chadilho, está a ver? É que quando eu comprei este carro, não veio com o chadilho, mas sei que está para pôr. Se conseguir fazer isso. Hello? Diga, desculpa. É para ver se consegue meter de cheirinho aí no carro. Ok. Acho que arrasta-se uma maneira. É que eu sei que há a opção de pôr a capota aí, meu. Pá, não dá, meu. Não dá. É que eu já vi malta com o carro fechado, está a ver? Pá, pode ser outro modelo. Não, é que é o mesmo modelo, esse é que é sendo engraçado. É porque não existe outro modelo. É pá, há uma versão que perde esta barra castanha e fica com dois arcos, assim, um arco em cada cadeira. E há a versão fechada. Espera aí, deixa-me acender. Parece-me ser um bocado roleta russa quando sai do stand, percebe? Que é muito estranho. Mas também, olha, se não der, deixa estar. Eu não passo a porquê do meu nome, tá bem. Eu não sei se ele tá no rádio. Não dá pra meter. Oh, capa. Tá com calor, é? Caralho, está-me a queimar pela perna. Tá com calor, homem? Ah, então não vê que já estou aqui de calça, já não preciso de maio, ai caralho. Então não preciso, não quero fazer mais nada? Não, era mesmo só essa questão. Tá bem. Oi, quero mostrar uma coisa que eu meti aqui no meu carrinho agora. Mostra lá. Ao seu João, não é? Exatamente. Ui! Sim, senhor! Ah, pois. Não, estou na Benz. Está bonito. Combinei com a cor do carro e tudo. Obrigado. Já saiu. Pá, cortei aqui da parte da frente. Está muito bonita. Assim, com este body kit está perfeito. Pá, eu acho que não é preciso legalizar isso. Agora já sabe das novas regras. Já sabe das novas regras de legalização. Sei. Mas para que eu... Está tudo em dia, não é? Diga. Tem tudo em dia. Pois tem. Confio que eu tenho tudo em dia. Ah, não duvido. Bem, vou meter ali o carrinho na garagem e ver o que é que se passa com o resto da malta. Tá bem. Então vá, até já. Até já.
Ai, está a chover. É. Espera aí. Está a salvar o carro. Oh, mas agora o MC do servidor. Não vai ser hoje que eu vou testar o coisa das corridas? Conta-me. Vamos fazer uma corrida, pai. Vamos? Onde é que vais fazer uma corrida? Podemos ir agora? Então bora, onde é que vocês estão? Eu estou na loja de roupa aqui ao pé, mas eu vou para uma sombra de roupa. Diz? Ao pé, estou na loja de roupa, mas vou para uma roupa a seguir. Tá bem, tá bem. E o Arthur? Ele já lá está. Olá. 5 minutos estou lá, até já. Olá. No motoclube? Uhum, lá para cima. Okay. Então, até já. Já, até já. Então, tudo bem? Pois. Então, tem aqui o carro foi à vida, foi? Não, só estou perto do meu amigo que ele está a passar mal hoje. Ah, ok, ok. Tá bem? Está tudo bem por aqui, não está? Está tudo sim. Não vá, até já. Oh. Diga. Oh, amigo, posso lhe dizer uma opinião muito sincera? Diga lá. Você não leva a mal? Oh, amigo, você tem o carro mais bonito que eu vi na cidade, meu. Muito obrigado. Por acaso está mesmo lindo. Por acaso está qualquer coisa, vou-lhe dizer. Muito obrigado. O que é que você faz na cidade assim para ter tanto dinheiro? Assim... Olha, é assim, eu trabalho com cães na Benes. Ah! E tem um carro desses, é isso? Certo? Tem um carro desses, sim, com muito trabalho. É o quê? É mecânico? Sim. Ah! Olha como é que está o carro do meu colega, do meu irmão, aliás. É pá, e agora a oficina está fechada, peço-me desculpa. É,
Não, não, tudo certo, tu é com medo da polícia me parar, sabe? Porque a polícia me para se me vê com o carro assim, né? Ah, então pá, mas oi? Mas está aqui no meio da estrada. Epá, não se preocupe, meta na garagem e aqui fica mais ou menos bom. Pá, não fica sempre tudo, mas fica mais ou menos bom. Certo, certo. Pá, não sei como é que você não me quer dar aí o seu número. Assim. Epá, está nas páginas amarelas, sou o António Oliveira. Ah, eu fosse António? Sim. Este também é António, meu irmão também é António. É pá, mal. É pá, olha, eu descobri que há uns Antónios Oliveiras aqui na cidade. É, porra, coincidência. Pois. É, senhor. Muito bem, tem já aquilo para o motoclube. Já. Ah, eu também eu ia lá. Também ia lá. Por causa mas estes gajos vão me deixar passar ou não vão me deixar passar? Eu acho que não, amigo. Acho que agora vão me deixar passar. Olha, agora vai. És o Kim? Quem que é não você? Não tens um mecânico? Quem que é você, homem? Tu és o Kim? Não, não sou o Kim. Ah, então e porquê que estás a perguntar quem é que eu sou? Então, estou-te a perguntar porque eu quero. Quem és tu? Tens aqui uma marca tão então... feia, Phoenix. Mas eu não respondo. Está bem. Tu? Então, quem é que tem um gajo que tem uma marca... Dois gajos tipo, com uma marca bada feia? Com uma roupa de piloto ou caraças? Não estou a ver quem é. Um carro assim, clássico. Estou a ver. Verde escuro, o que é isso? Não, verde gasolina. Não conheço. Então, eles querem saber de ti, mano. Acho que os candidatos não sim. Não sei não. Eles querem saber de mim? Já. Está bem. Eu estou aqui no motoclube, se queres ver. Eu vou ter então. Mecânico, é que você é que me vai dar aqui o maçarico? Qual maçarico? Hã? Qual maçarico? Aquele carro. O azul. O que é que tem um azul? Ah, esquece. Você estava a falar com quem, seu mecânico? Ah, isso interessa para si. Pronto. Depois logo resolvemos. Tá bem. Quando chegarem os outros. Quando chegarem quem? O dono do motoclube. Tá bem, vai resolver isso comigo, com o dono do motoclube? Diga. Vai resolver isso com o dono do motoclube? Comigo? O que? Quer resolver comigo e consigo agora? Não, quer resolver com o dono do motoclube. Então porquê? Então já está aí a falar do dono do motoclube, já tanto está. Quanto mais gente melhor, não é verdade? Pois. Não concorda comigo?
Ah, mas você não está. Não fica assim um bocadinho molhado aí com o vidro de trás partido? Está aqui a chover? Oh, meu. Olha lá, estás a ouvir? Liga. Tens o número do dono do motoclube do Kim? Epá, não sei, meu. Tu é que sabes, no meu nicho eu também ia chamar aqui o dono do motoclube. Olha, vai a merda. Diz? Pá, eu já tenho aqui. Pois é, mas é que este veio tentar fazer, mas não estou a ver, mas não estou a ligar. E este aqui? O que é que é este? Ai, bem, que susto, meu porra! Então, está vazio. Onde é que está para comprar o jerrycan? Vai ser o jerrycan. Venha, ok, e com o cartão. Está mais seu, não? What the fuck? Agarra-me, estamos, pá. Eu agarro, já agarrei aqui bem na mangueira, pá. Ah? Eu estou a abastecer, ou Sam, estou a abastecer esta... Este galão, sabes para quê, meu? É para queimar a esquadra, pá. Eu vou queimar a esquadra aqui o que dá, meu. Esta é mesmo boa, minha.
Como assim tem vida aqui? Temos spoilers? Pá, não sei, mas não noto muito isso. Quer dizer, não noto muito isso. Eu não vejo muito isso. O pessoal está a começar a sair de férias. Deixa eu experimentar isto. O que é isto? Vai no não é? Não é preciso. Vai no meu daqui mais para não meter. É que é preciso. Não. Isto tem uma caída. Fala-me para tu sair. Eu vou ver-se muito este aqui. Entra aqui, o que é que é isso? É tão pouco que eu vou... é por aqui, não é? Deixa eu começar. Começou? Hã? Já começou? Não. Ah! Bora lá. Isso sempre foi muito luz, começou. Atenção pessoal, estou aqui a ver os detalhes deste tipo de poder, está bem? Não estou a fazer uma coisa séria. Eu estou para bem, cara. Deixa eu pegar aqui. Fale-se, meu. Olha como se achou. Pá, a cena é. Será que. Eu não sei até que ponto isto aqui devia ser um. Não devia estar invisível. Ou tipo, pelo menos aparece, né? Depois, pelo menos, desaparece. Olha, foi tarde. Hã?
Pois é, pois. Ah, pois, rota-se. Então, eu percebi. Mas foi. Certo. Talvez seja mais uma retira de alto-fogo. Quer dizer, não sei se posso ser passado ao fogo, não sei. Ah, não sei, mano. Se fosse tipo em RP, se só só é na comunidade de fazer aquilo. Que não. Pá, não tem muito senso para aquilo. Acho que houve uma falta de waypoints aqui. Ou é uma pessoa tipo, pode chegar até o momento, tipo, pode fazer um órgão qualquer. Deixar mais rápido, pode fazer corta-mata, não sei fazer o quê. Tipo, vai impedir fazer isso? Não há nenhum hipo? Não sei como é que não sei como. Isso é melhor. Ah, mas curti, curti. Só acho que há uma falta de checkpoints. De haver mais. Aqui no final. Pá, só 57 checkpoints, né? Tipo, 57 é muito, né? Pá, mas depois no final. Nós temos que estar a volta toda, sem nenhum checkpoint. Qualquer pessoa faz um corta-mato qualquer. E pronto. E quem quer fazer uma trilha quando deve ser, quer seguir a estrada e isso, pá, porque fica esventado. Ah, eu também pensava que nós tínhamos feito o nosso projeto, mas não podemos, tipo, não dá-nos permissão. Pois, certo. Pensou. Ah, agora já fica tudo bem mesmo. Ah, ninguém fez. Ah, só eu que fiz agradecido, ok. Mas já nós não podemos fazer. A corrida de outros artistas, mesmo. Pá, mas devia dar. E pá. É como eu aqui umas bacanas, hein? Tá bem. Yeah. Oh, Rodrigo, queres ir cá? Não, mas isto aqui são as coisas ilegais. E tipo, no leaderboard. É pá, caso.
Caso a polícia use isso do leaderboard, nós dizemos, ou seja, gente, nós fizemos isso, mas foi a. Foi dentro dos limites. E eu não tenho como provar que foi fora dos limites. Estás a ver? Eu já não estou muito tapado com isso. Estou à espera que o servidor volte. Se iniciar o 5M enquanto isso. Yeah, temos 6 segundos deve ser amanhã, meu. Não, não é esse o problema, Rodrigo. Isso aí de ter que fazer a inversão de marcha para fazer a casa de um. Para ter um MJ para trás, eu não vejo nenhum problema com isso, meu. Aliás, é engraçado, meu. É para bater. Usas a culpa é dos outros, meu. A culpa é tua, é dos outros, não tem aqui tuinhas. Pronto. Agora, o problema mesmo é. O problema mesmo é. Tipo. A vez não haver checkpoints para chegar ao final. Qualquer pessoa chega ali, faz um corta-mato qualquer, pá, e está feito, meu. E o pessoal quer fazer a coisa como deve ser, que é dentro da estrada, e fica em desvantagem. Pá, mas isso faz parte, ó, Rodrigo, é uma questão de criptonhas. Oh, meu, o pessoal estava a dizer, ai tal, toquem menu, não se mexam, toquem menu. Agora, há um menu novo. Só porque não tem mais animações itens, porque o menu está em fase de beta teste. Já estão a reclamar novamente que é o menu antigo, Phoenix. Yeah. Vai ser durante o total. Bora lá então. Pois, só não sabe mexer no menu. Eu expliquei em live como é que fosse no menu. Epá, se não é que tipo, pronto, uma pessoa. Já está aqui há tanto tempo. Deito uma lábia, minha cara. Pois. Você já está tanto tempo aqui no 5M, como parece o menu, você já sabe mais ou menos qual é que é, como é que sou e tal. Deixaste de gritar meu nome. Só mais uma night, só mais uma night. Dei-te tudo porque não tinha mais, que eu não tinha mais. Foi a ti que eu chamei. Pois. Epá, na verdade, eu mando os emotes porque os desenvolvedores estão a ter o. Sim, mas tipo, o problema nos emotes porque os configuradores estão a ter esse cuidado de dizer tudo isso. Uma mesmo é o pessoal, pronto, é resistente às mudanças, meu, mas tipo. Mudar para o Fop aqui, como é que estamos? Pá, ser muito bem no webstream. Mas estamos aqui alguma novidade?
Alguém me consegue dizer, já estamos há quanto tempo live, se faz favor? Muito obrigado, Abdu. Bem, vamos fazer outro percurso, meu, só para ver como é que é. Depois vamos ao bar. Está bem. Sem problema. Eu estou aqui à corrida. É de Grapeseed, subtendo. Agora a polícia vai me chegar assim. Estou a dizer, António, estive ali a fazer umas corridas e tal. Eu não sei, gente. Estava... Foi tudo entre os limites. Que é uma praga contrária. Não, isso pronto, é um bug, né? Mas isso é uma coisa chamada limbo. O que é que é o limbo? O limbo acontece, pá, pode ser do servidor, pode ser da conexão da internet, e também pode ou pode ser do computador. Mais especificamente, do CPU, do computador. Sim, eu sei, Rodrigo, eu já sofri tantas vezes isso. Houve um dia que eu tive em um servidor que aquela teta configurar, era otimizar aquilo, está quieto. É só meter cenas, só meter. E de fim não é seguido sem só carros a dar. Aí para dentro, no mundo. E quando for a ver, entrei no servidor, pá, também não era para jogar. Pronto, estava lá para brincar, para fazer um RTMC, digamos assim. Já há bastante tempo, atenção. Epá, eu estava com um modo gráfico e o sol é o Redux. Está com o Redux. Com o sol do Redux, para quem viu o Redux ou usa o Redux, sabe que o sol é o tipo. É o da. Corrido e agora eu vou crash. Já foi, não empenhei a caixa. Nem erro meu. Agora já vê se ninguém vai roubar o meu carro. O meu carro. Mas continuando. Epá, e aquela treta, fiquei sem texturas. Mano, e o sol? Eu ia ficando cego. Tipo, o sol estava no chão, meu. Aí é bem. Eu não conseguia ver nada, meu. Só conseguia ver a porquê dos raios do sol. Pega. Ah, ok, agora estás a falar do meu modo gráfico, yeah, ok, esquece. Já estavas a falar do PM Textures, agora que eu estou a ver melhor. Epá, faz parte do NVM, mano, o NVM realmente é um bocadinho escuro. Ah, mas eu gosto dele assim. Peguei o meu carro, senão estou bichado. Ya, yeah, pois tu meteste isso. Nós nem configurámos como deve ser, mano. Foi logo. Oh, e estás à vontade. Epá, agora tenho outra dúvida. Será que eu troco para o quanto vi, mano? Tipo, o quanto vi é chato para instalar, mas. Pá, não sei, meu. Não sei se eu devo ou não experimentar o quanto vi. Quanto vi ou quanto vi, como preferem dizer. Ah, sendo que quando vi tem menos coisas do que o NVE. O NVE é mais completo. Quando vi é mais. É só mesmo tipo. Pronto, o modo gráfico não é. Não muda as roupas. Epá, o quanto vi. É mais focado tipo, em deixar o ambiente mais realista, mais escuro, mais cinzento, estás a ver? O NVE. É mais para deixar o jogo mais vivo, mais bonito. Também para deixar realista. Ué, está aqui o meu carro. Olha só, tem uma sugestão de música que eu posso meter. Agora que vamos fazer mais uma credita. Thank you.
Pá, sendo aqui, a última vez que eu meti quando te vi, já está um bom tempo. Entretanto, ele atualizou, pá, porque eu errado a atualizar. Pá, até para atualizar uma grande coisa. E quando vi, atualiza todos os meses. Então, quer ver como que ele está agora. Tenho de... Epá, não sei, mas acho que vou meter a suspensão no máximo. Então, não vou meter a suspensão no máximo porque eu tenho de... Pá, se calhar tem que botar a suspensão. Ah, ok, estou corrida. Então agora não sei se esta é uma corrida que é sempre direita ou é sempre esquerda ou se mesmo tem uma reta. Uma reta. Foi só fazer esta pequena subida e está feito. Tenho que deixar para mim. Nenhuma coisa está dando pita. Não, vou ver então fazer aqui. Começou a pentar. Agora chegar aqui. Aí está. Vou começar. Vou passar aqui um dia. Vai começar em 10 segundos. 10, 2, 1, 4. E nem vi como é que é o trajeto com as pessoas. Eu gosto de surpresas. Acho que não tem uma suspensão de massa. Bom, pois vai mexer até a cabeça, mas só deixo. E isto, por exemplo, é um bocadinho maior, mas vai ter 56 checkpoints. Agora vai-se, por exemplo, tem que fazer uma inversão de marcha, assim, checkpoints. Esta coisa aqui já é mais divertida do que a outra. Está aqui, se uma pessoa espreita, se pode ir alto abaixo. Não esquece de olhar.
tenho, mas pronto. Ok. Só que me enganaram, mas é para mim. Agora como é que é? Espera. Ai, este aqui engana. Este aqui engana. Sei que eu gosto. Não gosto de todos. Agora sempre a subir, não é? Vamos ao observatório. Entrar no observatório, depois agora é descer. Agora. Ah, em frente. É mentira, é jajão. Bora. Vem cá à frente, vem cá à frente. Rapaz, eu tenho mais cuidado porque é a primeira vez que eu estou a fazer esta corrida que é do céu. Fazer a inversão marcha sem checkpoints. Ok, mas esta vez, opa, não me tiro. É isto. Pronto, agora. Opa, esta corrida não se tem necessidade de colocar mais checkpoints para voltar para trás. Porque, pronto, é pá. Só mesmo se a pessoa foi para a terra. Mas aí já se mostra mais. Só já para deixar o meu gajo fazer isso e é. Pronto. Porra? Vamos já ver aí então aqui. António Ivara. Ok. Pá, pensava que dava, mas não. Pronto, olha, skip de estado. Já fiz as duas corridas. Era bacano. Ou a staff deixar o pessoal me fazer corridas, ou então a staff deixar-nos enviar-nos as suas corridas de alguma forma e hoje meter no servidor. Porque acredito que há muita gente que tem muita criatividade para criar corridas. Pá, estas coisas pistas são bacanas, mas o pessoal em jogo por cima é tudo do norte. Não tem aquela cena de a polícia, tipo, pronto, há chance, não é? Mas há aquela chance para dar grande, ai pá, vai, pode aparecer a polícia e tal. Quem tiver a ser perseguido, não continua a corrida, continuar a corrida, está por si. Pronto, não por si. Epá, mas é um problema aqui. A início que eu também tenho. O pessoal tem uma grande dificuldade de ficar com o trajeto. Ou tu fazes um trajeto que eu era simples, que eu vou dar aqui um exemplo. É. Há uma corrida que é assim. É aqui. Começa aqui, né? E tu só dizes assim ao pessoal. É sempre para a direita. Então só vai o quê? Assim. Direita. Direita. Direita e tá. Ou não é esta? Não, mentira, não enganei-me, não é esta. Também dá. Mas não enganei-me, é aqui mesmo, é aqui. É pela. Mas aqui já é pela esquerda. Como diz assim ao pessoal, olha, é tudo pela esquerda. Só que aqui o pessoal pode se enganar. Mas pronto. Ah, não, mentira, sim. É tudo pela esquerda. Só vai assim. Vamos. Vai por aqui. Vai por aqui, vai por aqui, vai por aqui, vai por aqui, acho eu. É, não sei se eu estou a fazer bem, mas pronto. Pá! Não vai dar muito certo, mas pronto. Mas vi qualquer coisa. Ah, não enganei-me! Ou não? Não, é para a direita. É para a esquerda. Não, aqui é a direita, enganei-me. Aqui é a direita, pô. Esquerda. Esquerda e tá, enganei-me, é verdade. Pronto.
É, começas aqui, esquerda, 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 e já se encontra. Só se tu fores tipo corridas assim, estás a ver? Tu se não pessoal vai-se enganar fácil, fácil. Tipo, se tu metes assim a dizer, ah, pessoal, a corrida vai começar aqui e depois vai ver aqui, depois tem de andar aqui, tem que ir para aqui, depois tem que ir para aqui, depois tem de ir para aqui, depois tem de ir. Epá, o pessoal vai esquecer, né? O pessoal vai esquecer. Vai ver pessoas a fazer corta-mato, vai ver pessoas a corta-mão. Vai ver pessoas a bater porque não sabem onde é que é. Epá, a cena é essa, meu. Só se tu um carro todo definir por trajetos. Então. Pá, olha, uma má ideia também. Também é. Sendo uma corrida de rua, o máximo que tipo, convém fazer é uma volta de reconhecimento. Para o pessoal ver como é que é a pista e tal. Podes fazer isso, mas. Epá, não dá muito certo com o carro de geração, só se. Porque, mano, vais à grande cana. Epá, não vais pedir para usar staff porque tinhas que meter. Imagina, ah, tem uma grande pista. Ok, já. Yeah. Só que o outro também pediu grande pista. E os próprios que tu pediste, o outro também vai haver concluído. Ah, então, mas é porque é melhor. Epá, tu também diz que é melhor, pá. Estás a ver o que estou a dizer? Além de pesar no segundo. Depois também vai. Vai tipo, imagina, o pessoal que não vai participar no RP. Vai tipo saber, ok, vai ver que uma corrida. Então a polícia, fones, tipo, que basta fazer uma espera e ver quem que o macaco vai passar aí a abrir. Não está a ser tão mal o meu carro. Ele está a ficar bem. Sim, eu já vi você é super furioso. E yeah, pode haver espias também. Sim, pode haver espias. Ninguém me pede. Pá, mas uma cena é um filme, outra coisa é tipo. Pum, porque o filme tem roteiro, estás a ver? Só que agora isto aqui é mesmo. Isto é mesmo a. Pronto, é a base improviso, estás a ver? Pá, mano. Até para gastar a guita quando deve ser. E morda de chorar em RP. Pá, espero não me arrepender disto. Será que o carro fica muito pesado? Eu não sei se eu meto. Porque por um sinal vai virar melhor. Só que por outro vai perder desempenho. Epá, acho que não vale a pena não. Se calhar até vou meter na original. Então meto com esta. Não. Oh. Não. Não vou meter. Sim, mas imagina, alguns carros a suspensão no máximo fica boa, estás a ver? Tipo, fica bem da boa, tipo, vida melhor e tal. Depois há outros que, tipo, com caraças, porque tu foste meter uma suspensão no máximo aqui, eu vou agora no run, está tipo a arrastar-se, estás a ver? Eu meti os fumos de pneu. E neste caso, neste carro, tipo, vida melhor,
mas depois também perdes o controle facilmente e tens mais dificuldade a fazer isto. Tens mais dificuldade a fazer isto. Piões. Simplesmente o carro. Pá, desliga. Não sei, não consigo explicar. Ah, é, posso ir com um servidor free room, para vocês verem. Ah, vai ser mesmo, só com um servidor free room. Já meti. Tu já pagaste a fatura? Não, pois não, sou show. Não, não pagaste a fatura, acho eu. Epá, mas no caso do Sultan, não te preocupes que o carro, tipo, o Sultan fica bem da bom com... Epá, mas eu não podia dividir, meu. Não podia. Tá bem que sou isso, ó, Kim. Ó, outra cena. No caso do Sultan, a suspensão fica boa. Não fica mal. Não posso cuidar. Antes de mais, isto aqui não é nenhum servidor, é DRP. Está bem. Isto aqui é um free roam. O que é um free roam? Podes fazer o que tu quiseres, desde que não chatees ninguém. Pronto. É isso. Epá, não está a fazer concorrência com o servidor. Porque uma coisa é free roam, outra coisa é roleplay. Está bem, pessoal? Pronto, aí viste. E não virava melhor. E o carro não virava melhor. Ah, outra coisa também. Eu não sei se vocês sabem, mas o spoiler também melhora no desempenho do carro. Ai, eu não me conhecia isto errar há tanto tempo. Ih, é bem, já não me conhecia isto há não sei quanto tempo. Pois foi o que eu disse, mas o Sultan é badabon. Bem, não sei porque me diz isso aqui não está a dar. Agora vai dar. Vai então. Epá, eu gosto, meu. Eu gosto de coisas grandes. O spoiler, tipo, eu gosto de spoiler grandes. Quer dizer, também depende do carro, meu. Tipo, o EVG reto. Eu não gosto de meter um spoiler badabon no EVG reto, porque tipo um... Um spoiler um bocadinho mais pequeno dentro do. Fica dentro das missões do carro. Quero o carro não. É pá, não há nenhum problema em o carro ser um avião, meu. Pá, no meu caso eu gosto muito do spoiler no meu carro. Então, mas isto aqui não está para ser porque. Deve passar. Passou? Já passou. Pá, mas o spoiler daquele Sultan está bacana, ó, Rodê. Não precisas preocupar. Meu rumozito. Ok. Então... Daqui é este o meu carro. Pá, está um bocadinho diferente, tá? Este aqui é para ser o projeto original. Só que no servidor eu continuei. Eu quero ver se a staff mete estes pneus, meu, que eu gosto muito destes pneus. Bom. Pá, mas o carro é assim, com a suspensão que eu tenho atualmente. Fica assim, tá? Tem NPCs, por isso eu consigo deixar o carro ao máximo. Pronto. Com a suspensão, fica assim. Vira melhor, né? Vira muito melhor, sem dúvida.
Atenção, não estou a travar, estou só a travar. Mas, para fazer isto... Não, não é nesta manobra, não é nesta. Ai, para que é manobra? Já vamos, já vamos. É esta aqui. Espera aí, deixa eu ver a velocidade. E complica muito mais a fazer isto. Do que o outro. Bom, então estou aqui inventando, mas eu quando vi... Nessa primeira que eu estou no ar. Ok, já vou experimentar. Olha, acho que eu vou meter a situação no máximo. Agora estou a ver com mais cuidado. Acho que vou meter mesmo a situação no máximo na subida. E ela assim, quando eu volto para a subida, que é TRT, eu vou meter a situação no máximo. Agora, teu favor. É porque não lembro-vos, não é? Este carro. Muito obrigado. TRP, as nós é um GTA, mas eu acho que não. Não, eu tenho tipo, só que eu neste servidor que eu faço é. Não tenho que ganhar nenhum para a condição. Eu meto mesmo. Eu meto mesmo a maluco e é sempre a chegar num W. Muito acertado. Ah, o carro está bacana, ok, claro, não é só ver. Está muito bacana. O carro não está no máximo. Posso encher duas em cima também, pronto, não posso ser. Ah, ok, está a explicar então. Tens de meter no máximo que isso aquele cano. Olha, está bacana o carro. Ah, não consigo. Eu não sei mesmo. Mas aí este não é o que eu tenho. Este tu tens. Stop. É aqui. Quase um ano. Pois é, né? Balaúna, tá? Posso. Até não, eu tenho que curtir o carro, não. É pá, acho que meter-me o teu carro no máximo para ser melhor. É pá, um carro que o pessoal gosta muito, mas eu não sei como é que eles conseguem fazer isto, é o domínio também. Aí é um carro. Eu não gosto de carros, mas eu não gosto. Eu não tenho kitins para isto, mas eu não sei. O carro.
Deixa eu ir para o teu carro que dá para fazer melhor. Olha este aqui é o bom local. Ah, pronto, mas só tem que entender a técnica certa para fazer com os dois, mas não tem coisa. Um carro que eu gosto muito, mas é pena que há muito no servidor, ou é o Isreta, mano. Eu gosto muito. Se eu tivesse um Isreta no servidor, seria este já. É só o Diego. Epá, não sei, por acaso. Eu estou mal de conseguir aqui. Ah, mas o pessoal gosta muito mais do dominador. Deixa eu ver o que eu estou a querer. Quase para o teu carro. O Sultan. É este Sultan, não é? Confirma. É, não é? Deixa eu meter aqui no teu local. Aqui. Estou em este, já. Este é o RS clássico. Ah, isso aqui é um reino bem comigo. Pois não, tem isso. Mapa. Não é esse, então é 4 portas. Olha. Deve ser este. E este aqui, não é? Então é o que eu tinha. Ai não, esquece. Acho que já fiz pequeno do carro ao fundo. Ei, bem não. Quando um carro fica com as rodas assim, quando se mete uma suspensão no máximo e o carro fica com as rodas assim, é horrível. É só horrível, não é? Esquece até. Ei, bem não. Tem que aqui. Aceita até o 2. Deve ser este, deixa eu ver. Só se eu estou a confundir com outro. Não, a blindagem. Não, então é outro. Já sei o que é que estás a falar.
É este aqui. Este aqui é um super carro. Ah, acho que eu não tenho problema de meter as coisas no nosso. Aí é bem, aí é bem. Peraí, deixa-me ter uns paradis. Ah, boa. Vou meter este que é o primeiro. Bora, vai finito. E mais além. Oh! Aí, já, ainda bem, esquece. Eu estou com o TFPS. Ah, já, este deu um bocadinho mal de medo. O PTRP é mais atendido do que este. Mas tipo, este carro, este subiu também é mais... Depois metem uma da casa lá para passar a experimentar e... Já está no máximo o carro. Tá, fiz mais ou menos. Por causa que eu não sei, o Spy tem física. Acho que é isso. Tem física. Então, pessoal, vai ser assim, vou meter a suspensão no máximo no carro, o Cypher. Pá, eu com os testes que eu vi, eu acho que eu estava tipo com... Pá, não sei, mas acho que eu não estava com o carro no máximo, não tenho certeza. Vou ter ver melhor isso, mas acho que vou meter o Cypher com a suspensão no máximo, no PTRP. E aí, a polícia é tudo. Ui, avião! Ok, não queres ver este carro a voar? Fiz aqui não poder passar aqui. Mas vamos ter este carro a voar, peraí. Onde é que é uma rampa? Acho que é uma rampa qualquer. Acho que é aqui. Uma rampa aqui. Ah! Não é tão feio. Deixa eu ver se era um pouco assim, ninguém sabe aqui. Será que é com o carro? Muito bacana, depois não o que é. Não. Acho que tem um menu. Não, não pode. É só se removeram isso, também tem a remover. Bom, então é aqui. Eu não sei, olha.
Bem, mas então voar com isto. Bora lá. Bora lá então. Volta para trás. Como se não se fosse, não é? Vai. Tá bom. I believe I can fly. Por acaso não sei se isto aqui tem nito, não, mas no, tipo, só se... Imagina, ninguém te usa o medo também. Neste servidor ninguém te usa o medo. Eu acho que eles promoveram isso. Porque isto, imagina, o pessoal usa mais isto para corridas. E então, para não haver aqueles abusos, né? De pessoal a usar o medo durante as corridas. Né? Não sei, baixar.